Ok, família do YouTube, seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal. Não se esqueça, você que não é inscrito, por gentileza, vem fazer parte da nossa família. Consul Flora, 7 quilos, chegou agora aqui na nossa oficina. Para quê? Fazer revisão geral, troca de retentor e troca de rolamento. Ó, Gideon, falei certo agora, viu? A troca do rolamento. Vamos ligar a máquina aqui, vou deixar em centrifugação para que você possa acompanhar agora o som que a máquina está produzindo. Essa máquina, tá? Como ela é seletor, você pode ir girando, chegou no ponto dela, ela vai iniciar. Esse som em si é rolamento. Já fiz a tirada aqui, só tem uns arribites de plástico. O único parafuso é esse, já fiz a retirada. Eu vou deitar a máquina. O que danifica esses rolamentos são vazamento d'água, certo? Então há um vazamento, a água termina contaminando os rolamentos e aí ela perde aí as suas características, né? Ela para de lubrificar. Agora, maquinazinha deitada. Você pode notar aqui, ó. Isso aqui é marca que nos mostra que tem vazamento d'água. Parte do motor, tá? Isso aqui já é a água. Essa máquina é um pouco chata para a gente fazer a manutenção dela, a revisão. Por quê? Olha onde ficam os parafusos, você tem que remover, tá? Essa máquina em si, a gente tem que praticamente desmembrar a máquina inteira, certo? A gente tem que tirar primeiro o agitador, fazer a remoção do tanque. Depois a gente vem aqui, ó, tira esse parafuso, tem um outro ali, remove aqueles parafusos, ó, tá? Para a gente poder ter acesso ao conjunto mecânico. Essa máquina em si, nós iremos fazer apenas a troca retentor, né, a coifa e os rolamentos, tá? E aí a máquina volta. Forte abraço para você, acompanha aí, tá? Essa máquina a gente vai fazer mais 2 vídeos mostrando para você, depois da extração do agitador, vou lhe mostrar como é que você vai fazer, do tanque, certo? E todo o procedimento que a gente vai fazer nessa máquina, você vai poder acompanhar os nossos trabalhos. Não se esqueça, você que não é técnico, está querendo agora adentrar nesse ramo, presta muito bem atenção dos nossos vídeos, tanto aqui do nosso canal, quanto também no canal lá do Gideon e do nosso amigo Rogério, da Bet Service. Forte abraço para vocês, tá? E até o próximo vídeo.